Vocês viram agora essa... Eu não lembro se saiu uma atualização, alguma coisa do, do crime lá do dos padres da Igreja Universal. Não. Ah, esse é um crime muito pesado. Que... Saiu quando agora? Recente? Então, na verdade saiu uma atualização, não sei se foram julgados. Eu acho que um padre foi julgado, que não, não tinha sido julgado. Que... Era uma criança que foi pra Bahia ele ia passar um tempo ali na Bahia, depois eles iam pra Europa, porque a mãe tava na Europa, e aí ele foi com o pai pra Bahia. E aí ele começou a frequentar essa igreja, né? Não vou falar o nome da igreja, mas era uma igreja. E aí um. Eu não lembro se era padre ou pastor. Mas era alguma coisa assim. Universal e é evangélico, é pastor. Eu... É. é. Essa eu leis... é religioso. Eu não ia falar, mas essa leis... <laughs> é... E aí. Ele, ele começou a frequentar e aí ele conheceu um, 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 um pastor lá que aí acabou levando ele para uma outra igreja também que era ali perto. Não sei o quê. Eu sei que no fim disseram que ele pegou dois pastores tendo relação sexual. E aí os pastores decidiram que ele deveria morrer. Eu vi essa parada. E aí mataram ele. Eu vi, isso sei. Mataram ele? Eu, eu sei. Ele. E aí eu acho que estavam julgando o terceiro, que também foi. Né? Presenciou isso, situação, ali, presenciou, eu, vi, é. eu vi isso aí, não quiseram. Mas esses padres foram presos todos também. Oh, é pastor, né? Foram presos também. É, então. é. Foi bem pesado essa história também. É, esse negócio é um negócio complicado, né? Esse dia até eu e o Robertinho, a gente tava conversando. Tipo, pô, você pega igreja, é muito caso de pedofilia dentro Sim. da igreja, né? E aí você pega a religião evangélica, você. Não tem tanto relato de pedofilia Mas você tem relato De adultério pra caralho, né Tipo, padre pegando outras mulheres oh. Da igreja, muito foda isso. Aí. Pastor, quer dizer Tem uma história que até tem uma Tem uma série na Netflix Que conta-se É uma série documental que conta essa história, né Que é de uma Menina que foi é, Raptada no... Que sumiu, na verdade Ela sumiu dentro do Vaticano não sei se vocês já ouviram falar. E até hoje ninguém sabe o que aconteceu com ela. A Garota do Vaticano, perdida. Eu não sei como Muito é que chama bom. na Netflix, essa, mas eu acho que é A Garota do Vaticano que chama essa série. É, essa, essa garota, ela sumiu e aí ela, ela foi um dia fazer uma, uma aula de piano que ela fazia. E aí ela voltou, a última vez que ela foi vista foi numa esquina de repente sumiu. Sumiu, desapareceu. E aí, na série da Netflix, eles começam a mostrar o que, que né, os, os indícios e o que, que aconteceu. No começo, você acha que é uma coisa que, tipo, não tem nada a ver com o Vaticano. Só que depois, no terceiro capítulo, você já começa a ver que o Vaticano tava envolvido nisso daí. Que o Papa da época tava envolvido nisso daí. E era, tipo assim, a menina morava dentro do Vaticano, porque o pai dela era um funcionário do Vaticano. E aí, depois descobriram que um banco da Itália também estava envolvido com isso. Que era tipo questão de dívida de dentro do Vaticano. É um negócio meio, meio louco assim. É, a Netflix nunca confirmou nada nessa, nesse documentário, mas ela dá a entender muita coisa. É muito louco. Eu vou te falar, em dívida do Vaticano é um caramba, porque ele tem muita grana, viu? E muita história, né? Eu, Eu acho muita que história. É o maior. Muita coisa escondida ali. A capacidade de ouro do mundo e terras são deles. É. Pensa. É, cara, tem, tem muita coisa. As pessoas nem pensam nisso, né? Mas o mundo escuro aí da, da internet, tem muita coisa que a galera fala assim, não é possível que isso acontece, cara. E acontece é. pra caralho, né, mano? Meu, e nessa, nessa série eles contam que, tipo, depois de 10, acho que depois de 15 anos que ela tinha sumido, os pais receberam uma carta falando que ela poderia estar enterrada é, no. Túmulo de uma santa é, numa igreja na Itália. Aí eles foram até lá, tipo assim, duas horas de lá. E eles abriram esse túmulo e não encontraram ela. Só que descobriram uma coisa: a santa não tava mais lá também. Tipo, não existia santa ali. Não existia corpo, não existia nada ali. Aí, tipo, a, aí. Ficou mais louco ainda, eles não entenderam mais ainda. Falaram, mano, como assim? Manda, indica que tá aqui num lugar. E aí, e era uma, uma carta anônima, alguma coisa assim. E aí chega aqui e não tem nada. Não tem, nem a Santa. Aonde foi parar essa Santa? Quem que tirou essa Santa daqui? Hum. É tipo, muito louco.